esquerda, o Ariela pesca segundo. Beleza, meu irmão. Aqui, pra cá, pra frente, aqui. Galera de Acaraú. Não, Acaraú não, de Camusim. Galera, bom dia, galera. Isso aí, galera. Felicidade, né, gente? O pescaria tá um pouco devagar, mas quem espera por Deus não cansa, alcança, papai. Chama! Já pega esse peixinho aí, ó. Falou aí pra Michele aí. Kelly! Ô, Michele! Eu vou pegar um Vou dar um nome dessa aí de galera baixo. Aí falou pra Michele aí, através do nosso amigo Pedro, que você lembra a pessoa aí na peça. Mandou? Agora já tá só uma água. Oi? Mandou? Olha o tamanho da cavala. Mandou não. Olha a boca dela. Mandou não. Eu que me cheirei com esse bicheiro aqui, ó. Chama, papai. Eu que me cheirei. Ele pegou o folgadão. Foi Olha eu. o pé do vidro. Olha o pé do vidro. Ele pegou o folgadão. Valeu, é show, papai. E agora vamos morar agora lá no Camusim. Vai. Lá na casa de Talba. Deu um hotel, mano. Um hotel pra ficar assim. Não. Eita, que tá chovendo, papai. Não banho agora sim. Prontinho. Galinho de novo. Franguelo. Deixa eu cozinhar, né? Vamos cozinhar. Um banho pra relaxar os ossos, se Deus quiser, né? Olha aí, pessoal, que chuva. O que tá? Ele ajudou isso aí com a gente. Eu pensei frio, Eu vou segurar a porra desse tambor aí. Ele passou bem pra encher esse tambor na chuva. Vamos dar outra água melhor. Olha ele, tá ele. Meio da chuva. Ah, ele tá com medo da chuva, ele. Meio da chuva, frio que só. Barbado que sabe, é igual o camarão, barbado. Os melhores cozinheiros do Brasil. Primeira galinha que eu já vi, com quatro pés. Galinha do quatro pés. Galinha ao molho, velho. Tarzan! Aí tem. Os melhores dinheiros que já deu uma. Esse é. Olha aí que é chuva. O tempo tá um pouco. Olha aí. Vem chuva, papai. Vem chuva e vento com força.